Antes de iniciar o vídeo, avisar pra você aí que esse quadro perifa aqui, mano, muito zero, pode ser seu aí por apenas 25 centavos, filho. Tá rolando a açãozinha dele que eu tô fazendo aí, ó. Vou deixar o link na descrição. Primeiro link na descrição tá aí, mano. Clica no link lá, pega seus números. Se você não quiser o quadro, mano, mando pra você aí quinhentão na sua conta, beleza? E pra quem, enfim, pega bastante número, vou tá mandando esse freio hidráulico Shimano MT200, beleza? Pro maior comprador aí. Freio zero, rapaziada, nunca usado. Então é isso aí, filho. Link na descrição. Participa geral, é 25 centavos. Se é precinho, é muito barato, beleza? Clica no link aí, participa geral. Tamo junto. Salve, rapaziada. Começando mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, vou estar mostrando pra vocês o quadro novo que peguei aí, mano. E vamos estar pintando ele de uma nova cor também, rapaziada. Beleza? Quem tá acompanhando o Instagram lá, viu que eu postei o quadro aí, mano. Até coloquei uma caixinha pro pessoal mandar a cor que eles queriam. E eu dei uma olhada lá, mano, escolhi uma cor aí, já comprei, já tô aqui com lixa, tinta, tudo certinho para pintar ele nesse vídeo aqui. E vocês acompanharem aí, mano, a gente vê como vai ficar o resultado, mano, beleza? Vou mostrar o quadro pra vocês aqui, ó, tá atrás aqui, ele tava com pé de véu, coroa, já desmontei, já tá no jeito pra gente começar a fazer aquele projetinho nele, filho. Fazer aquela reforma que assiste os vídeos aí, tá ligado, filho. A gente pega o quadro zoado, esse aqui também tá bem zoado, hein, mano. Mostrar pra vocês, vamos dar aquela transformada nele, beleza? Deixa eu mostrar o quadro aqui, mano, e vem acompanhando. Aí, rapaziada, esse quadro aí, mano, vamos tá fazendo um projetinho nele dessa vez aí. Esse aqui, rapaziada, quadro reto, mesmo na época que eu uso montadinho assim, ó. Esse aqui é mais grosso que o outro, um pouco. Mostra pra vocês o jeito que ele tá, mano. Ó, ele tem uma tinta aqui, uma tinta preta e parece que é um azul por baixo, ó. Preto e azul, não sei se vai ter mais cor. Ele tá todo arranhado assim, ó. Né? Alguns lugares meio enferrujado, ó. Mas hoje a gente vai estar lixando ele, fiz certinho. Comprei a lixa. Aqui, mano. Aqui também tá. Parece uma cola aqui, ó. Tinha um adesivo. Aqui tá uma marca. Vamos lixar isso aí tudo aí, filho. Vamos lixar bastante. Deixar a pintura lisinha. Pra bater um fundo branco. E bater a cor que vai ser ele, mano. Que eu vou revelar pra vocês durante o vídeo aí, beleza? Olha o lado de cá também, ó. Na época que tá a cola, filho. Morou, rapaziada? Tava com o pé de véu aí, ó. Já tirei tudo aí. Correntinha também, tirei. Aqui tá bem descascado de cá, ó. Tá aparecendo bastante o azul que é por baixo. Beleza, mano? Deixa eu mostrar pra vocês ali a lixa com a tinta branca. Aí, ó. Comprei as lixas e tinta aqui, ó. Peguei uma lixa mais grossa, fi. Nem foi tão grossa essa aqui. Outra vez peguei uma mais. Uma lixa sem essa, ó. Se liga aí. Pessoal, muita gente pergunta a numeração da lixa. Outra vez eu usei 80, mano. Dessa vez peguei a 100. E aqui pra dar um acabamento depois que lixar, pra deixar mais lisinho e filezinho, a 180. Outra vez eu usei essa aqui também, beleza? E aí, mano, vou tá. Depois que lixar, jogar um fundo branco, né? Como a gente faz toda vez, que quando é preto, vamos jogar um branco pra outra tinta pegar filé, ó. E aí a cor, mano, vou tá revelando pra vocês durante o vídeo aí, beleza? Tirei a tampa aqui pra vocês não verem. Então vamos começar a lixar aqui, mano, a parte mais enjoadinha agora. Vamos pegar a lixa aí, meter em marcha pra gente pintar. Vamos ver como vai ficar esse quadro aí, rapaziada. Mais um projetinho fazendo aí. Aí, passando a lixa mais grossa. Olha o jeito que tá ficando, ó. O quadro ficou azul agora, mano. Como eu falei, tinha a tinta azul por baixo. Olha o jeito que tá ficando, ó. Agora vamos tá passando a lixa mais fina, filho. Isso aqui, ó. É pra dar um acabamento aí, deixar ele lisinho, filezinho. Ficou só algumas partezinhas, mano. Os cantinhos assim ficou preto ainda. Vai passando agora pra dar melhorada. Os cantinhos mais difíceis. Mas aí, vai ficando da hora. Aí. Com a azul aí. Vamos passar a fina agora, mano. Pra nós jogar o fundo branco, então. Vamos lavar agora, mano. Deixamos aqui já. Vamos dar uma lavada agora, tirar o aqui de tinta que fica aí, mano. Pozinho, né? Lavar o quadro também aqui. Deixa eu lavar dele antes. Vamos lá. Agora sim, mano. Já lixamos aí, já lavei. Pintura aí ficou lisinha, filho. Igual falta toda vez. A gente pra deixar lisinho aí pra tinta pegar filé, mano. Não deixar deixar cromadão não, porque já vamos jogar o fundo branco mesmo. Aí não vai ter necessidade, filho. Beleza? Vamos jogar o fundo branco agora. Depois a gente jogar a tinta que vai ser. Só tirar o carro aqui, mano, pra não espirrar no carro. Vem acompanhando aí que vamos jogar o branco então, rapaziada. Marcha. Vamos lá, filho. Vamos bater aí primeira mão do branco, hein? É.
Primeira mão jogada, ficou desse jeito aí. Deixamos no sol aqui secando, ó. Vamos jogar a segunda agora. E aí vai ficar pronto pra gente jogar a próxima cor, mano, beleza? Então vamos jogar a segunda, esperar secar mais uns minutinhos aí. E vamos pintar da nova cor, filho. Então, mano, vamos jogar agora a outra tinta aí, filho, sem ser a branca. Levar pra vocês a cor que vai ser. Dessa vez, mano, muita gente pediu, mano, coloquei no Instagram. O pessoal colocou na caixinha lá. E virou a cor verde, filho. Então peguei essa aqui, ó. Verde metálico, não tô jogando dessa vez. Se liga aí, filho. A cor da tampa aqui. A cor que vai ficar, rapaziada. Se liga aí. Mais ou menos esse naipe aí. Vamos começar agora batendo o quadro. Até dar uma batidinha aí. Vamos ver o jeito que vai ficar, filho. Verde escuro aí, metálico. Depois vamos jogar um só adesivo branco. Acho que vai ficar da hora destacar filé. Vamos jogar então, mano. Aí. Isso já que é pintor, hein? Vamos ver. Passa muito perto não, hein? Aí, ó. Vai ficar filé, rapaziada. Vai ficar escurão, fi. Não, né? Ficou isso, foi escuro aqui em cima. Vamos lá, fi. Aí, mano, já foi a primeira mão aí. Na câmera tá ficando escurão, claro, filho. Aí. Mas ficou olhando aqui, filho, tô achando mais claro um pouco que na câmera. Mas aí, primeira mão, tem alguns lugarzinhos que tá meio claro ainda, filho. Vou bater a segunda agora pra gente finalizar ela aí, demorou, rapaziada? Aí, acompanhando aí, filho. Bom que ficou escurão assim, ó, os adesivos brancos vai destacar bastante. Aí, mano, batemos aqui a segunda mão, filho, no quadro aqui. E ficou pronto agora, rapaziada. Finalizado aí, vou mostrar pra vocês agora certinho os detalhes tudo ali, filho. Como é que ficou, mostrar pertinho ali pra vocês. Esse aqui ficou top a pintura, mano. Ficou lixadinho certinho. Pintou o filé, mano. Vou mostrar pra vocês agora o resultado. Aí, mano, se liga aí, filho. Olha o brilho que ficou esse quadro, filho. Verde metálico. Olha aí, rapaziada. E a pintura ficou filé, mano. Deu pra lixar filé. A pintura ficou lisinha. Aí bater matinha, se liga aí, mano. Comenta aí o que vocês acharam, filho. Como é que ficou? Aí. Na câmera, mano, parece que tá ficando. Que ficou muito escuro. Mas tá da hora, filho. Com os adesivos brancos depois vai destacar bem. Vai ficar doido. Aí vai de cá também, ó. Tudo certinho aí, ó. Olha o naipe. Top, top, rapaziada. Bastante gente pediu o verdão aí, filho. Avancei então. Sei que foi o resultado, mano. E gastei, ó, as duas lados de tinta. É, a branca toda, ó. Minha primeira mão, depois a segunda, né? Aí depois, usei a verde aí, duas mãos e usei a outra toda também, ó. Não. Mais nada, sai só vento, ó. Só vento, ó. Então no próximo vídeo. Vamos estar lançando aí uns adesivos brancos nele de frase, beleza? Maçãzinha Apple aqui. Vamos ver, rapaziada, certinho as frases que vai ser. Vamos escolher. Vamos escolher umas da hora aí, mano. Que esse quadro aqui, rapaziada, não falei nesse vídeo ainda. Esse quadro aqui vai pra vocês na Ação Relâmpago lá no meu Instagram. Deixa meu Instagram na tela. Quem não segue, pode seguir lá. Morou? Assim que ficou o resultado, então, mano. Deixa o like no vídeo, ó. Quem gostou, comenta aí também o que você achou da cor. Aí, mano. O adesivo branco vai dar outra cara pra ele, hein? Beleza? Então no próximo vídeo sai aí ele todo adesivado aí, filho. Vamos pra dar um de adesivo. Então, mano, valeu todo mundo que assistiu o vídeo até aqui, ó. Não perde o próximo vídeo não. Você que não é inscrito, escreve aí, ativa as notificações pra não perder os próximos vídeos. Toda segunda e quinta, às 8 da noite, sai de novo aqui, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Valeu todo mundo que assistiu o vídeo, deixa o like. Até o próximo vídeo. É nóis. Fui.